Ó, moleque! Ou. Vocês viram ali, cara? E aí, galera, beleza? De nata com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui, pessoal, novamente no PC para mais um mod. Se liga nesse modzinho aqui, galera. Puta que lhe pariu. Isso aqui é nostálgico, mano. Por que é nostálgico, galera? Eu vou explicar pra vocês. Pra quem não sabe, isso aqui é um micro-ônibus da... que circula lá em São Paulo. Como vocês estão vendo ali, ó, Prefeitura de São Paulo. Galera, seguinte, eu já morei em São Paulo, fiquei lá 6 anos em São Paulo. Essa frota aqui amarela e branca, ela circula na Zona Leste. Eita, porra, tá saindo. Tá saindo. Caralho, mano. Eu acho que, tipo, dá pra você fazer um tour ali, ó. Acho que tem até uma galera aqui. Eu vou pegar porque... Mano, não dá pra ver nada lá dentro, velho. E essa frota aqui, galera, de ônibus, ela circula na Zona Leste de São Paulo. Quem é da Zona Leste de São Paulo sabe. Quem é de São Paulo sabe. É, reconhece sim esse busão, mano. Isso aqui provavelmente é óbvio, né, que foi criado por um BR. Eu achei sensacional, porque como eu morei em São Paulo, você tá ligado que tem muita história com ônibus, cara. Já aconteceu cada coisa comigo, velho. Tipo, pegar ônibus lotado de manhã, tá ligado que de manhã, mano, é difícil você encontrar um ônibus vazio. Cara, é impossível você encontrar um ônibus vazio em São Paulo. É, pela manhã e pelo horário de pico. E já aconteceu de eu estar dentro do ônibus e um cara passar roubando, tá ligado? Tipo, o cara colocava um paninho em cima de uma bolsa, ônibus lotado, ninguém percebe. E o cara tentar roubar e a galera perceber. E, nossa, virou uma zoeira. Já aconteceu, galera, de eu ter que ir pro Brás, né, ali na Zona Leste de São Paulo. De eu ter que ir pro Brás e eu meio que atrasado, precisava ir pro Brás. É, passou um ônibus e... Cara, é muita história. Passou um ônibus e eu vi o ônibus vazio. E eu nem olhei pra onde ia, acabei entrando no ônibus. Quando fui ver, eu tava na Marginal Tietê, cara. Caralho, que loucura, velho. Ó, eu vou dar uma parada aqui, que já que... É, já vê que tá meio bugadinho, né? É, galera, que insano, mano. Maneiro, muito foda. Se você mora em São Paulo, na Zona Leste, deixe nos comentários alguma situação que aconteceu com você. Cara, chovendo, velho, é complicado, mano. É um pouco triste, né, a situação dos ônibus em São Paulo. Os caras correm pra caralho. Tem ônibus que você entra e você vê um monte de mina sentada ali na frente com motorista e tal. Eu já vi uma moça cobradora brigar com a tiazinha, a vovozinha. Nossa, mano, cada treta, moleque. Tá ali, ó, o nome do moderador Paulo Henrique e o convertido Wagner ZN. Bom, eu vou deixar o link do mod aí, tá? Pra que não haja nenhum problem. Certo? E ali, ó, surpreende. A propagandazinha ali, ó, Fátima Bernardes. Fátima Bernardes? Caralho, eu não sei, velho, é? Porra, eu tô por fora das TV, cara, eu não vejo TV. Experimente 3 produtos Seara, qualidade vai te surpreender. Seara, paga nós. Mulher. Caraca, mano, que louco. Que louco, que louco. Deixa eu ver, deixa eu colocar em primeira pessoa aqui. Deixa eu colocar em primeira pessoa. Dá pra pôr? Ó, dá pra pôr. O vidro tá bugadão, mano. Tá zoado o vidro. Infelizmente, se... Ah lá, tem uns malucos lá dentro, lá, ó. Tem uns caras ali em terror ali dentro. Calma, cara. Calma que o Dinata aqui manja nos controles. Eu não tô no online dessa vez, eu tô aqui no offline. Até porque o trânsito aqui no offline é muito mais... É, como é que eu posso falar? O fluxo de carro é muito maior do que no online. E galera, é o seguinte, esse vídeo não vai ficar só nisso aqui.
É, eu vou tentar fazer uma zoeirinha aqui. Tá ligado que dá pra você ligar pro Trevor, dá pra você ligar pro Michael. Eu vou ligar pros dois aqui e a gente vai fazer uma ronda aqui tocando o terror. Então, fica ligado. Pera, deixa eu descer aqui. Deixa eu ligar. Não. Entra de volta. O civil. Ah lá, acho que saiu. Abriram a porta e saiu, mano. Abriram a porta e deram linha, mano. Então, vamos lá. Isso aqui, acho que o chassi dele parece que ser de um Volkswagen, não sei. Não sei se o chassi é de um Volkswagen. Não tem ali, ou de um Mercedes. Ó, eu vou ligar aqui pros nossos manos aqui do off. E vou buscar eles pra gente tocar o terror aí nas cidades de Townsville. Vamos lá. Bom, galera, peguei aqui o Michael e o Trevor. A gente vai sair aqui no ônibusinho. Entra aí, galera. Cara, eu tava gravando e bugou. Olha lá. Entrou um. Vai, Michael, entra. Entra, Michael. Toca o terror. É o ônibus do terror em São Paulo. Oh, caraca, tem uma moto nude ali, velho. Ixi, começou a putaria. Começou. Deixa eu ver os caras. Os caras estão lá dentro, velho. Nossa, mano, se liga. Cara, tá parecendo aquele filme. Aquele filme que o cara sequestra o ônibus, velho. E não sequestra o ônibus. Ah, velocidade máxima, né? Que o cara não pode parar e sair pela cidade que nem louco. Tá aparecendo, hein? Uhum. Sai. Cara, eu não posso gravar muito tempo porque quando eu instalo alguns mods, mano, meu PC fica lento e trava e crasha o jogo, velho. Sai. Olha lá, tá dando umas travadinhas. Acho que vai crashar essa bagaça. Sai. Sai, polícia. Ó, a treta do busão. Sai, polícia. Tá travando meu jogo. Vai crashar, cara. Tenho certeza, velho. Sai. Ali tem prego, cara. Tem prego. Se liga, mano. Que louco. Imagina isso aqui nas ruas de São Paulo. Sai, polícia. Nossa. Sai. Eita, cuzão. Matei. Não dá nem pra ver, cara. Quanto nível de polícia tá aqui. A Fátima ali, ó. A Fátima de propaganda ali atrás, velho. Nossa, que loucura. Estamos boladão aqui. Sai, policial. Mano, tá travando demais, cara. Pena que o vídeo fica muito escuro, cara. Muito escuro. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa mais explosiva aqui. Vou tacar o terror. Joga essa merda. Ai, vai explodir. Sai. Nossa. Olha lá, moleque. Oh. Vocês viram ali, cara, o Trevor saindo ali pra atirar, cara. Que louco. Vou jogar umas granadas aqui. Que porra que eu tô fazendo? Ai, bomba adesiva. Ai. Nossa, mano. Sai. Bomba, explode. Yeah, sai, polícia. Estamos tocando aqui o terror na cidade de Los Santos. Segura, moleque. Sai. Cuidado, mano. Ah, mano, pegou no carro, velho. Que droga. Bom, galera, meu jogo tá travando demais. Queria continuar, mas infelizmente não vai dar. Espero que vocês tenham gostado. Eu só tentei dar uma inovadinha aí, só pra não mostrar o busão pra vocês. Não esquece de deixar o seu like, seu favorito, compartilhar aí, que é muito importante. Obrigado por assistir, até a próxima e... Fui!